28 anos, morreu depois de afogar em um poço de criação de peixes na zona rural de Governador Valadares. Segundo o boletim de ocorrência, o corpo foi encontrado pela irmã da vítima, né? Uma adolescente de 14 anos. Deixa eu chamar o Ivan Duarte para trazer os detalhes. Que ocorrência pesada, hein, Ivan? Já não bastasse o afogamento, quem encontra é a irmãzinha de 14 anos. Boa tarde para você, amigo. Oi, Nico. Na medida do possível, boa tarde para você também, amigo, e ao telespectador do Balanço Geral. A gente dá continuidade a esta edição com uma notícia muito triste, né? Na verdade, uma tragédia. A vítima é o Luiz Fernando de Jesus Dias. Como foi dito por você, ele tinha apenas 8 anos de idade. Esta fatalidade aconteceu no último sábado, dia 25, em um sítio que fica no Córrego do Limoeiro, zona rural aqui de Governador Valadares. De acordo com o boletim de ocorrência, a mãe da vítima relatou aos policiais que estava com os 4 filhos trabalhando no fundo da casa onde mora quando sentiu a falta de Luiz Fernando. Então começou a procurá-lo. A irmã dele, de 14 anos, fez uma busca e acabou achando a vítima boiando em um poço de peixe, Nico. Como você muito bem disse, a irmã tem apenas 14 anos e ela tentou reanimá-lo, mas não teve mais jeito. A criança, infelizmente, já foi encontrada sem vida neste afogamento que aconteceu no fim de semana aqui em Governador Valadares, Nicomedes. Tragédia, Ivan. Que tragédia para a família, meu Deus. Gente do céu. E a gente não pode brincar mesmo com criança, né? Brincar no sentido que eu falo, se descuidar, né? Criança, a peraltice pertence à fase da infância, né? Quando a gente se torna adulto, a gente fica um pouquinho mais bobo. A gente leva a vida até a sério demais. Mas a criança é aquela fase e que não tem muita noção do perigo. Olha só a idade da criança. Então tudo para ela figura como brincadeira. Não se sabe se tem escorregado, se tentou subir nessa árvore, por exemplo. Não sei se é uma gabeleira que aparece aí, ou sei lá, um pé de goiaba, não sei o que é que está ali. É, pai, eu não sei se tentou subir ali, desequilibrou e caiu, não se sabe. É, tem marca como se fosse aqui de lixamento de pé, né? Mas isso aí é a perícia que vai apontar, né? Então a criança, ela não tem noção desse perigo. É preciso o tempo todo colocar alguém na vigilância, né? É, a gente distrai ali quando vai ver uma tragédia dessa. Que tristeza, viu, Ivan? É, e o detalhe, Nico, eu tava vendo você aí analisando a imagem, a mãe dessa criança também relatou no boletim de ocorrência que ele tinha muito costume de brincar ali naquela região e nunca tinha acontecido nada, ele já tinha 8 anos de idade, mas mesmo assim a gente faz um alerta que é uma idade muito jovem ainda, muito pequena, sem ter total entendimento de todas as situações, para ficar sozinho frente a uma área que pode oferecer perigo à vida, né, Nico Mendes? Beleza, com certeza. A gente não quer também, né, Ivan, ser aqui tão antipático no sentido de punir a família, né? Com esse sentimento aí de imaginar que não cuidou direito, né? Foi uma fatalidade. Fatalidade acontece. O que a gente está falando aqui é que nós precisamos constantemente ter essa vigilância. Tá lá meu neto, Henrique. Tô lá na igreja vendo, conversando com os amigos da igreja, mas de olho. Correu lá pro lado onde tá o bebedouro. Tô vendo que tá tentando subir no bebedouro. Corro lá e pego. Então, assim, tem que tomar cuidado, colocar alguém na vigilância. Não se trata de pesar essa família que está com o coração estraçalhado, né? O coração moído de perder uma criança nessa idade. E eu sei que dor é essa. Eu sei que dor é essa. Eu já sepultei uma filha de 3 anos, né? Não é brincadeira para ninguém isso, não. Não é brincadeira, não. Obrigado, viu, Ivan, por sua informação.